espera lá, muito boa tarde. Nós estamos a querer. Boa tarde, Marisa. Tudo bem? Tudo bem por aí também? Baixa, tudo bem. O tempo é que não está muito agradável, mas é, mas fica lá fora. Às vezes fica quietinho, porque eu tenho um tempo de dormir. Ai, que é de dormir! Já foi. Eu não, não, por enquanto tudo bem. Marisa, música. Pode ser as bombotas, que não, tudo aqui não é mais nada. Vamos ficar cá. Hoje vem só para uma pessoa que está a ouvir através da internet, é para a Joaninha de Lisboa. Ela que foi o número 2 das bombocas, porque a primeira sou eu. Ah! Eu estou pronto para ela, só com beijinhos para que ela goste. Então, olha, vou deixar o teu também para ti e continua a fazer um ótimo dia, está bem? Ok. Beijinho.